Aí, galerinha, mais uma coisa que eu esqueci de falar do câmbio do Opti Cruiser. O amigo Cassiano aí fez eu lembrar aí, mais um outro parceiro aí que eu não lembro o nome. É o modo manobra, entendeu? Deixa eu escurecer aqui, ó. Aqui é pra escurecer, ó. Só que só quando ele tá com as luzes acesas, ele escureceu o painel, ó. Esse botãozinho aqui, ó, mais, menos, ele escurece a luz do painel, ó. Pera, bolinha, tô fazendo um vídeo aqui, pô. Aí aqui, ó. Então é o seguinte, ó. Quando você vai fazer uma manobra com o veículo, certo? Que eu falei daqui da câmera, eu falei aqui, você colocou no drive, certo? Tá no drive, né? Olha lá, ó. Tá vendo lá que ele vai ficar no 4M, ó. Isso ali é um modo manobra. Ele tá numa quarta, ele tá manobra. Porque pra que ele fique no modo manobra, você tem que segurar a alavanca pra baixo, ó. Certo? Você vem aqui na alavanca de câmbio aqui, ó, e segura ela apertada para baixo. Ela vai entrar em modo manobra, certo? Pouca gente sabe disso, bem lembrado, hein, Cassiano? Pouca gente sabe desse modo manobra. Você vem aqui para cima, ele vai sair do modo manobra lá, ó, certo? Então, se você for fazer uma manobra para que a caixa, a embreagem fica mais livre, você acha que é isso mesmo, né, Cassiano? Para ele ficar mais livre, você segura ele aqui, a alavanca para baixo, ele vai lá para o M, ó, correto? Daí é o modo manobra. Aí eu posso alterar a marcha que eu quiser. Modo manobra bem pesado, ó. Posso aumentar, ó, a caixa, diminuir, posso botar, por exemplo, numa terceira, a primeira modo manobra. Eu seguro a alavanca aqui, ó, as costas da mão para baixo, ele vai para o modo manobra e aparece a marcha e um Mzinho do lado. Tirei aqui, botei no N drive, ele sai do modo manobra, certo? Então essa fica mais uma explicaçãozinha aí, ó, que pouca gente sabe, que é que bateu para cima, ele sai o modo manobra, segurou para baixo, forçando um pouquinho, alguns segundos, ele volta pro modo manobra. Isso aí é pra não falar o português bem claro, pra não catingar a embreagem aí quando você tá fazendo a manobra aí. E ele fica mais livre aí pra você poder fazer a manobra. A embreagem fica mais solta, não vai ficar presa, alguma coisa assim. Não vou explicar tecnicamente, porque só vou falar besteira daí. Só que esse é o modo correto pra você fazer manobra. Beleza, galera? Um abraço aí. Valeu.